Hoje a gente vai gravar um negócio aqui. A gente vai jogar elevador assustador, mano. Nossa, começou? Não vai começar aqui. Pra ver aqui agora. O que que vai começar agora? Olha que beleza. Some. Nossa, meu gravador tipo. Não, velho. Ah, não. Aqui, dá pra me subir nesse negócio aqui, ó. Se eu quiser, ó. Pode subir nem aqui, ó. Eu vou subir por aqui, mano. E ó. Pega o pico só por aqui. E vem aqui. Nossa, mano, eu vou bater, velho. Eu não consigo vai passar por aqui, mano. Me ligou um impulso aqui, velho. Eu não consigo, velho. Mano, eu não consigo, velho. Ah, não, parece entrou. Velho, gente, como que faz pra pular esse aqui, velho? Não dá, mano. Impossível, velho. Aí, mano, a gente pode até escalar aqui, mano, mas não dá, mano. Alguém libera a pessoa pra ver se. Olha, ó. Aí, libera a pessoa, vai, mano. Aqui, velho, tem muita outra pessoa aqui, velho. Aqui, a gente colocou aqui no meio da pessoa, né, pra melhor perceber. Olha, mano, a cabeça do Fred. Eu já joguei esse jogo aqui antes, mas eu não tinha canal no YouTube ainda, né, mas eu passei uma cara de outro. Aí, é os Leder mesmo. Nossa, é loucura, velho. Mas aqui também eu ganhei já. Porque isso foi uma boa ver que dá pra comprar com. A gente vai vir comprar aqui na loja, né? A gente precisa de 600 negócios, velho. Coins, na verdade, né? E pontos, né? Pra você ganhar aqui, né? Precisa de negócios, tem Robux, né? Tem que comprar pra ver. Felizmente, dá pra você comprar balão. Vamos comprar balão. Mas eu não sei se vai ser útil, né? Pra mim comprar. Não, vai ser útil, não, mano. Vou comprar balão. Então, morreu aqui nesse negócio, mas. Olha o cara aqui, mano. Parado. Mano, que isso, velho? Que isso? Que isso? Mano, que bicho é esse, velho? Que bicho é esse, mano? Que bicho é esse, velho? Mano, que isso, velho? Mano, que susto. Não, você tá doido, velho. Você tá doido, você tá doido. Mas é, mas esse aqui é um joguinho legal, velho. Cadê? Olha o cara ali, ó, o louco ali, mano. Ele tá aqui nesse negócio, mas os bichos, ele tá com esse calabinho aí, mano. É ruim não ter uma pessoa aí, mano. Ok, velho, deixa eu ativar o chat, né? O jogo mobile. Sai, cara, mano, o cara tá aqui em cima, mano. Tá de matar, velho. Ah, não, velho. Ah, não, mano, o Ugi, mano. Não, velho. O Ugi não, velho. Ah, não, velho, os caras tá aqui. Já começou, velho. Esse negócio, velho. Não, os caras, mano, fica falando um negócio que tem nada a ver, mano. Que ver. Não, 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 não. Vou ter. Eu vou tirar esse negócio do chat, velho. Mano, o cara falou, nem era pra nem vocês verem, mano. Não, velho. Não, deixa esse volume, mano. Tá muito. Louco. É doido demais, mas segundo. Vou ficar aqui em cima, velho, pra ver. Eu acho que não me alcança. Ele não me alcança. Ele não me alcança aqui. Isso é bom. Ele não me alcança. Se ele conseguir subir aqui, não vai conseguir, né? Vai, vai, vai logo. Fecha o elevador, mano. Eu tô com medo, velho. O bicho aqui, velho. Tá banho desse bicho, mano. Mano, mano. Olha, Kaiton Cat, mano. Às vezes só me aparece o Kaiton Cat. Muito ruim, não aparece o Kaiton Cat, velho. Ok, vai. Demorar ainda pra ele gravar hoje. Esse vídeo aqui vai ser de 6 minutos, velho. Mano, aquele bicho, velho. Cruz credo, mano. Aqui, eu já tenho 100, ó. Olha o Gyug aqui, Zé. O bichão aqui do Tinho. Não, não. Não. Bichão que grande aqui, velho. Mano, velho. Como assim, velho? Aqui, mano. Olha aqui o Fred, velho. O Fredo aqui, mano. O Fred, na verdade. O Fred, falei errado. Olha o Gyug. O Gyug. Mano, por que colocaram a Quiz Missy também? A Bomba do Legs. Ou a Experiência 1006, mano. Não colocou, não. Capítulo 2, né? Mas só capítulo 2 não tem pra pescar. Pra. Ah, não, aí falei. É o bicho, mano. É o gato, velho. Já sei, vou se esconder aqui, velho, pra ele não me pegar, velho.
Ok, ó. Aqui, ó. Aqui é bom, ó, pra esconder, ó, mano. Aqui é bom pra esconder dele, mano. Sai, mano. O bug aqui, velho. É bom que eu meto um bug fica na minha frente, velho. Ele vai ter chance, né, de me... Nossa, velho, esse gato... Oh, vai ficar debaixo da escada, velho. Aqui embaixo, velho, da escada, velho. Ele não consegue me ver, né? Não me vê aqui. Mano, tanto de gente aqui, velho. Acho que ele não me pega aqui, mano. Ok, ele não me viu aqui, mano. Isso é bom, mano. Mano, que isso, velho? Que isso, mano? Mano, o Gui não sai daqui, velho. Ele vai vir pra cá, mano. O Cartoon Cat, mano. Mano, Cartoon Cat nem tem mais Cartoon Cat aí, mano. O Cartoon Cat, ele tinha em 2000, né? Dá pra comprar já alguma coisa aqui? Bora ver se dá pra comprar. Gente, mas só que... Cadê, mano? Cadê, velho? Please, mano, cadê? Ah, não, mano. Ah, não. É precisa de 200 coins, mano. Você tá louco, velho. Você é doido, mano. Ninguém compra isso, não, mano. Eu não vou comprar isso tudo, não, velho. Ok, velho, a Samara, mano, a Samara, velho. Não, eu nem vou pra lá, velho. Não, nem vou pra lá, mano, vou ficar aqui, velho. Você tá doido, mano? Ok, velho. Ele tá aqui em cima desse negócio, que aqui em cima é o meu lugar, né, vai ficar. Aqui no lugar não tem como, né, velho. Aqui dá pra vocês conseguirem subir aqui, você tem que colocar ele bem na pessoa e negócio, né? E pula. Não pula aqui, não. Ela se pula pela pessoa que dá pra você. Vem aqui mais. É. Tá indo aqui, mas a gente vai. Mano. A gente vai fazer um vídeo 10 minutos hoje, mano. 10 minutos. Hoje, velho. Então vai demorar ainda pra acabar. Véi. Mano. Mano, tá doido. Nossa, véio. Mano, meu editor de vídeo, eu troquei de editor de vídeo agora, mano. Tô vendo era Vlogstar, mas não, mano. Aqui, mano, aqui. Ó, o Ugu. Mano, esse cara não tirou essa transformação até agora, mano. Ó, o Ugu. É ruim, mano. Porque ele pode meter a boca aqui, tá ligado? Ah, não, mano. Aqui é aquele bicho lá, mano. É o Jeff, né? Ah, não, o Jeff não é, não é o Jeff, não. Um jogador, parece, né? Que é o Murder, né? Não, o Murder, que merda, o quê, mano? O bicho aí, mano. Ó, o Yugi. O Yugi, né? O Yugi tá ali. Mas também só tem as mesmas coisas, né, mano? Tem o Yu. Tem a Mamon Legs aqui, né? Do capítulo 2. E também não tem o Dead Long Legs. Não, não, o Dead Long Legs é do capítulo 3, né? Porque aqui só tem o Yugi, mano. É, né, mano? Então o cara de querer se foi escolhido pra ser o bicho, né? E tá com aquela transformação até agora, mano. Olha, mãe. Mano, aquele bicho, velho. Que da cabeça não vai ser muito bizarro, mano. Mas só que o Yugi, mano, ele tem um rabo, mano. Tá louco, velho. Sim, no jogo ele não tem um rabo, não, mano. No jogo ele não é assim, velho. Aqui no jogo. Aqui, né, no jogo colocaram um rabo no bicho, mano. Dá pra piorar as coisas, né? Tá quase acabando. Aqui, dá pra gente comprar já, mano. Alguma coisa aqui, velho. Comprar. Nossa, velho. Comprou, ó. Comprou. Comprou, mano. Não, aquele bicho, velho. Aquele bicho, não. Velho. Comprou a mão. Mano, esse bicho aí é muito louco, velho. Sai, bicho. Sai, bicho. Sai, bicho. Sai, bicho. Sai, bicho. É, mano. É, velho, acho que o bicho. Eu acho que o bicho vai ficar aqui por aqui, né? Porque, velho. Mano, foi louco demais isso, velho. O bichão ali, mano.
Nossa, velho, mano. Mano, tá aqui, velho. Ok. É, então o vídeo tá por aqui, né? Se tem gostado, eu consegui aqui, ó, mano. O bichão ali, velho. Não, tá doido. Esse aqui foi doido, mano. Consegui comprar a mola que eu queria, né? Essa mola aqui. Então, falou e fui.